Vamos lá, pessoal, a correção das atividades sobre resenha. Bom, há muitas informações a respeito de vários aspectos do filme na resenha. No quadro a seguir, há a indicação de algumas dessas informações. Localize-as no texto. Título da obra analisada: Os Incríveis 2. Produtora do filme, tá aí na sua telinha, Pixar. Resumo do filme: Helena, mulher elástica, é chamada para uma aventura e o marido Beto precisa cuidar dos afazeres domésticos. A análise do filme: a autora aponta que o filme traz a relação entre ser herói e ser uma pessoa comum. Além disso, aponta para a necessidade de os personagens chegarem a um meio-termo para conseguir se adequar. Ainda há a indicação de que os poderes de cada integrante da família estão relacionados com suas características psicológicas, ok? Bom, a análise da qualidade visual do filme. A autora comenta que o filme, uma animação em computação gráfica, tem uma qualidade muito melhor que a do anterior. Aí já dá mais aquela vontade de assistir, né? Temas presentes no filme. A autora comenta que no filme há uma discussão a respeito da vida cotidiana, que se encaixa para qualquer pessoa como desejos e obrigações. Além disso, reflete sobre padrões destrutivos em relacionamentos e é capaz de falar sobre maturidade, responsabilidade, família e relações, realizações, desculpem, pessoais. Bom, avaliação geral do filme. A autora tece vários elogios ao filme, que pode agradar tanto a crianças quanto a adultos, os quais podem fazer uma avaliação, lógico, bem mais profunda, né, gente? A resenhista não indica explicitamente, mas os seus elogios mostram que ela acha a obra o quê? Tá aqui na sua telinha. Vamos lá? Seguindo. Exercício 2. A respeito das características da resenha, é correto afirmar que ela apresenta título e informações técnicas da obra e avaliação crítica da obra e, por fim, a apresentação de personagens relevantes. 5. Para escrita da resenha de um filme, o autor do texto precisa ter assistido ao filme, claro, e ter conhecimento a respeito do cinema. 6. Aí. Tanto a resenha quanto como a sinopse expõem, além dos textos, informações adicionais a respeito das obras em análise. Por que isso ocorre? Porque o leitor do texto, caso queira ter acesso à obra artística, precisa das informações técnicas principais. Ok? Beijo imenso para vocês e até já!